Salve, salve rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo do meu canal. Eu sou o El e você tá no canal do El Racing. Rapaziada, pra quem acompanhou os últimos vídeos sabe que eu deixei a moto na segunda-feira pra fazer uma melhoria nela aí. E o cara me ligou hoje é sexta, eu tô indo lá buscar. Então eu vou mostrar pra vocês. Eu não vi, não sei como é que tá. Vou chegar lá, vou mostrar minha primeira reação. Então eu vou filmar tudo e vocês deixem sua opinião aí. Marca aqui nos comentários também o que você acha que eu tô fazendo na moto, o que a gente modificou nela. Às vezes foi uma coisa besta, mas vamos ver se ficou bom, tá? E se você não é inscrito, já se inscreve, já deixa o seu like, ativa o sininho das notificações pra você não perder nada, beleza? E hoje eu tô com a minha câmera, tá? Que tá me ajudando, então não sou eu que tô filmando, ó. Não, acho que não. Aqui também não tem um melhor termo, né? Não tem. Tá ansioso? Tô. Ai, Deus. Máscara. Eu falei, salve rapaziada, acabei de chegar aqui, vamos ver como é que ficou. Aí a revelação pra vocês. Aí rapaziada, como eu falei pra vocês que ia fazer a modificação, o que eu fiz aqui? Cê é louco, moleque, já dá pra ver de... Ó. Tiramos o catalisador e metemos logo um diretão, canão direto, ó. Agora eu tô ansioso só pelo barulho. Ficou bonito, hein, mano? Ficou bonito, amor? Da hora. E agora eu vou ligar aqui e eu mostro pra vocês. Essa foi a peça que a gente arrancou. Ela vinha e ficava aqui assim, ó. Quanto será que pesa aqui, Rafa? Uns 10 quilinhos, acho. Mas já é 10 quilos a menos. Então agora ela tá com 186 quilos. Tô ansioso. Quero que liga logo, bobo. Depois eu vou deixar o contato deles aqui também. É aqui em São Caetano, perto de São Bernardo. Quem quiser vir aí, ó. Então foi a responsa, da hora. Ficou bem corpadão, velho. E dá um pouquinho, a nossa não baixa não. Da hora. Valeu, Rafa. Ficou bom, né? Da hora. Aí eu vou deixar, pode deixar lá o link depois pra galera né? Aí eu vou deixar na descrição o link aqui ó, da loja do pessoal. O link de escapamentos aí, ó. Quem quiser vir, ó. Ficou louco, hein? Da hora. E agora vamos mandar pra ver como é que ficou, né? Na rua. Gente, ele é muito fofinho. Ele tá esperando. Tá esperando. Mano, ficou melhor do que eu esperava. Assim, eu já sabia, porque eu vi algumas parecidas, mas eu pensei, será que vai ficar bom ou não vai? Mas, mano, ficou bom.
E o que você tá esperando pra ligar a moto? Você tava contando aqui pro pessoal? Ah, é. Não, que entrou um rapaz e o filho dele tá dormindo. Aí eu vou esperar pra não acordar ele, tadinho. Sim, uma bonitinha dormindo no colinho. É um pecado, né, tadinho? Quando eu tiver um filho, eu quero que as pessoas ligou também... essa moto, filho. Quando eu Já tiver um era. filho, eu quero que as pessoas pensem assim também. Vou tudo desculpa. Já tá mostrando pros amigos já. Já tô mostrando. Ai, meu Deus. Eu não posso postar no Insta ainda porque a galera vai saber, né? Antes de ver os vídeos no YouTube. Então... E a vontade que ele deve estar de acelerar, mas eu tô seguindo ele, então ele tem que ficar segurando. Ai, Jesus. Se liga. Olha. Mano, ficou muito louco, velho. Olha os pipocos. Mano, os pipocos tá monstro. Mano, ficou muito mais forte. Nossa, você é louco, viado. Mano, o bagulho ficou louco, filho. Moleque. Nossa, tá me errando, viado. Tá porra, viado. Nossa. Mano. Vamos ver? Ali é esse meu, né, pai? Tá porra, viado! Nossa, moleque! Cê é louco, filho!
e pouco. Nossa, velho, você é louco, o bagulho ficou... Olha, ficou tocha, vi. Moleque do céu, que